Fala galera, beleza? Vamos começar mais um vídeo. Hoje eu vou fazer mais um vídeo, sei lá por quê. Eu tô sem ideia hoje, né? Hoje eu tô um pouquinho sem ideia, então talvez o vídeo nem poste esse vídeo. Se eu postei, é porque tenho ficado bom. Galera, se vocês perceberem que a imagem ficou um pouquinho melhor, por causa que eu troquei de celular, tá? Eu não tô mais com aquele velho meu. Mas não se preocupem com os vídeos de Free Fire. Vão continuar saindo normalmente, ok? Talvez eu comece a postar mais séries, tipo Fortnite, sei lá, Dream League Soccer, Score Hero não. Sei lá, galera. Eu tenho muitos jogos. Então, talvez eu decida postar algum jogo, tá bom, galera? Galera, eu tô um pouquinho sem ideia. Talvez esse vídeo seja um pouquinho rápido, tá ligado? Mas eu vou tentar fazer um vídeo que passe dos 2, 3 por aí, ok? Galera, então eu vou fazer o vídeo gravando um pouquinho de longe, tá? Que eu vou usar as mãos agora, tá? Eu não tô com ideia de vídeo na área, ok? Só que eu sou uma pessoa. Esse ser humano aqui, ó. É. Essa pessoa tá sem ideias, tá? Galera, se você me perguntar por que eu tô com essa roupa aqui, ó, é por causa que eu acabei de voltar de uma festa junina, tá? E não é do meu colégio, tá? Não é. É de uma amiga da minha mãe. Galera, eu antes da festa pentei esse cabelo aqui, ó. Bem arrumadinho, velho. Tava penteadinho de lado, saca? Tava assim, ó, meus amados. Tava um pouquinho pra cá. Agora já desmanchou tudo. E não... Eu ia falar palavrão, senão o YouTube já vira bosta. Ah. Tô bem bonitinho, velho. Deixa eu trocar de mão. Eu tava gravando com essa, tá? Com essa mão. Você percebe que, tipo, o ângulo quando tava gravando com essa mão... Quando eu tava gravando com essa mão, tal, era aqui, ó. Entenderam? Beleza? E o ângulo, quando eu comecei a gravar com essa mão, já veio daqui, ó. Entenderam? Então, galera, quando vocês perceberem que eu comecei a trocar, quando a imagem sair, tipo, daqui pra aqui, percebe que eu troquei de mão, tá, galera? Só um aviso, tá? Tá bom. Isso já passou. Gravar um pouquinho mais longe, tá? É. Mano, eu tô sem ideia. Ainda bem que já tá pegando, já tá acabando o vídeo, tá? Eu tô um pouco sem ideia mesmo, galera. Manda sugestões de vídeo nesse vídeo, tá? Nesse vídeo, lá embaixo. Como você tá terminando o vídeo, mais um pouco. Galera, hoje meu dia foi muito corrido, velho. De manhã. O que eu fiz? Na hora do almoço. Almocei no varanda. Se não souber onde que é o varanda, pesquisa no YouTube. Varanda. No YouTube não, bêbado. No Google. Varanda Cianorte Paraná. Fechou? Sim, eu moro em Cianorte. Eu acho que eu sou o terceiro youtuber aqui de Cianorte, tá? Se você procurar aqui youtubers, você vai, tipo, achar. Tipo, que pessoas que eu conheço como youtuber é eu. Uma amiga minha e outra amiga minha, fechou? Cara, vou esperar bater uns 4 minutos. Falou. Se inscreve no canal, dá o like, ativa o sininho e lembra de mandar comentário no vídeo. Falou, tchau.